pieces. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step years. I love you for 1,000. Gabriel, a minha gostosura, hoje está completando 7 meses de tanta felicidade que nos dá desde que ele nasceu. É o bebê mais lindo, meu atulo, cantinho, coisa gostosa da mamãe. Ai, que maravilha, ai, que rostinho mais meio, que fofo. Oh, pouquinho de choro. Eu tô muito sentado, mamãe. Acho lindo, quero brincar. Tô aprendendo a brincar. Levanta o budim, faço o fequichão. Agora aprendi o mês passado, mexer nos meus vizinhos. Por cada tapão.